você ser jardineira ainda, que a minha mãe fez, olha. Ficou muito bonita. E se você gostou desse vídeo, deixe seu like, inscreva-se no canal da Minha Mãe Costura e ative o sininho das notificações. E vai lá na página do Facebook da Minha Mãe Costura. Um beijo, tchau, tchau. Então aqui, ó. A câmera, ela dá uma cortada porque ela tá mais perto. Mas aqui tá frente, costas. Esse aqui que tá aparecendo um pouquinho é a parte das costas pra poder fazer abotoamento. Como eu tive que cortar a pala aqui, ó. Tive que cortar essa pala. Eu deixei ele cortado fora pra ficar mais bonitinho, né? Pra não ficar remendando o remendo. Esse aqui é o bolso da frente. Vai acabar saindo dois porque tá aqui. Mas eu vou usar um só. Esse pedaço aqui é aquela parte da frente que coloca o bolso e coloca o botão. Tem gente que gosta de colocar forrado, mas o normal mesmo é só um com a costura dele. A pala, aqui é o forro, tem aqui em cima o bolso da calça e mais em cima ainda tem o revel do bolso. E lá em cima tem as duas fitas. Deixa eu até arrumar aqui pra vocês verem. Então aqui, ó. Esse é o revel. E aqui, vocês não vão ver muito não, porque corta. Eu fiz duas faixas de 8 centímetros pra poder fazer tanto o cos como a parte que vai fechar as faixas que vão fechar pra travar com aquelas ferragens da jardineira. Eu coloquei 8 centímetros porque pro passador ela tem que ter 3. Vou mostrar aqui pra vocês. Pra poder passar ele aqui, ó, ele tem 3 centímetros. Então, eu coloquei 8 porque tem a margem de costura pra ele ficar 3. Tanto o cos como essa parte da faixa tem que ter 3 centímetros depois de costurado, tá? Então, eu tô colocando tudo 8 centímetros por causa da margem de costura. Porque vai virar, são 6, né? Vai virar assim, vai ficar 3 pra um lado, 3 pro outro e 1 centímetro pra cada lado. E somando isso dá 8 centímetros. E o cos tá tudo lá em cima. Aqui eu tô gastando mais ou menos, pra esse modelo da Maitê que tem 9 anos, eu tô gastando 1,20 m. Então, menos de 1,20 m você faz outros tamanhos menores. Maior que Maitê, porque Maitê tá aqui tá com 78 de perna. Maior que 78 de perna é mais de 1,20 m. Mas no mais é só isso mesmo e a gente vai cortar. Deixei 1 cm de margem em tudo, só lá embaixo na barra, que a gente deixa 2 ou 3 cm, tá? E aí eu vou cortar. Então, gente, é só isso aqui, ó. O que que a gente vai fazer primeiro? Antes de tudo, nós vamos começar a colocar bolso na frente e bolso nas costas junto com a pala. Então aqui, olha, onde tem essa marcação do desenho do bolso, a gente vai vir o quê? Com o carbono e vai passar aqui pra poder marcar onde que é o bolso pra na hora de colocar ele ficar certinho, tá? Aí ele vai sair tanto aqui como aqui, é só passar o carbono. E a mesma coisa aqui, ó, a gente vai abrir, tem a marcação aqui, vocês vão fazer a marcação com o carbono pra que o bolso ele fique certinho no meio, tá? E não esquece, tudo que é dobrado igual aqui, que tem que estar no meio, vocês vão dar um pique aqui embaixo. Pra na hora de centralizar com a costura dessa parte daqui, tá? Senão não pega direitinho. Então, é só isso. A gente vai começar a montar os bolsos, a gente vai pra máquina fazer as costuras, tá? Então a gente vai começar com o bolso. Não sei se vocês estão vendo aqui o amarelo aqui da marca. E a gente vai colocar o bolso. Eu tô usando linha de pesponto, tá? Nós vamos passar aqui primeiro. Nós vamos passar aqui 1 cm a linha do pesponto. Então, olha aqui. Pespontou. Aí vai aproveitar a marca. Aí a gente vai aproveitar essa marca aqui pra ajeitar o bolso aqui, tá? A gente vai colocar. Você vai fazer a mesma coisa com o das costas. Então, eu tô mostrando esse aqui. E o das costas você vai fazer a mesma coisa. Aí nós vamos fazer o quê? Passar um pesponto, voltar e fazer bonitinho. Depois, fazer
a dobra de 1 centímetro aqui assim. E pespontar, dobrar aqui também. Pespontar em volta tudo, tá? Vamos lá. Não esquece, vamos dar a volta aqui tudo. Então aqui, gente, ó. Como é que ficou o pesponto. E vamos fazer esse mesmo tipo de pesponto aqui em cima, tá? Dobrar 1 centímetro aqui. Nessas voltas todas aqui. E ir passando o pesponto. Então tá aqui alfinetado. Nós vamos fazer esse mesmo tipo de costura aqui também. E olha como é que fica atrás, ó. Viu como é que fica atrás? Então, aqui a gente já terminou. Igual eu falei com vocês, o bolso das costas é a mesma coisa, tá? Aqui, ó. Então, esse eu não vou mostrar, porque esse aqui é o mesmo de trás. Agora, vamos fazer o bolso da frente, tá? Da calça da frente. Então, aqui tá a frente. Aqui vocês podem ver o gancho. E aqui tá o revel. Eu overloquei só o revel, tá? Nós vamos passar o quê? Primeiro uma costura aqui, virar e pespontar aqui. Depois que a gente costurou aqui, a gente vai revirar. E foi direito com direito aqui. Você passa, tá? Que o passar deixa a roupa muito melhor. Principalmente jeans passado é outro nível. Aí a gente vem. Ajeita aqui pra poder pespontar. Como eu tô usando duas linhas de pesponto, vai ser isso na calça inteira da jardineira pra poder continuar com o mesmo tipo de acabamento. Então aqui eu vou passar duas linhas. Duas linhas de costura pra ficar igual, tá? E faz isso com os dois lados. Então, aqui, ó, os dois pespontos pra manter o acabamento igual. A gente vai pegar o bolso. Tá vendo? Essa parte aqui, que eu falei que vocês pra aumentar. A gente vem e vai juntar normal, ó. Juntar essa parte com essa aqui. Juntar essa parte aqui. Ajeita no móvel, tá? Pra ela ficar certinha aqui. Que ele vai ficar assim, ó. Essa parte aqui... Ela vai virar aqui pra ficar com esse acabamento na abertura e eu colocar os botões aqui, ó. Aqui atrás, ele tá assim, ó. Eu vou costurar aqui da lateral, não vou porque eu vou fechar a perna e costura tudo, mas eu vou fechar essa parte aqui, ó, tá? Do bolso. E essa parte aqui, ó, acaba sendo fechada na hora que eu costurar o gancho. Então, eu vou fechar só essa parte aqui, tá bom? Aí a gente faz isso nos dois bolsos e faz o bolso das costas da calça, pra gente começar a montar. Aqui, ó. Depois que a gente costurou os bolsos, isso do jeito que eu gosto de fazer, tá, gente? Eu gosto de resolver os bolsos tudo primeiro, que aí o resto pra montar é mais rápido. Agora a gente vai colocar a pala, sempre a parte maior aqui, tá? E a menor deste lado. A gente vai passar uma costura e rebater. Depois que costurou... Você vai passar uma overlock ou zigue-zague aqui, deixar essa parte aqui pra cima, olha. Deixar ela pra cima e fazer o pesponto aqui. Igual eu falei com você, nossa, eu estou usando dois, vou continuar com esse mesmo dois aqui. Aí faz as duas costuras das duas palas. Depois, igual eu falei com vocês também, que eu acabei cortando aqui a lateral. Cortei ele aqui, ó. Igual eu falei com vocês, ou você colocava 8, ou fazia assim, que no meu caso o papel não deu. A gente revira. Vem aqui. Depois que pespontou, a gente vem, costura, tá? E ele vai ficar aqui na lateral pra gente poder fazer o abotoamento. Se você não for colocar a pala, você deixa direto.
Se você for colocar a pala, eu acho melhor cortar e colocar ele aqui assim, tá? Então, depois que a gente fez aqui, colocou aqui o negocinho aqui, né? Aqui que a gente faz? A linha aqui em cima, tá? E vai fechando a perna até lá embaixo. Aí, o que nós vamos fazer? Essa parte vai ter que deixar aberta. Mas aí, a gente tem que fazer o quê? Encontrar com a costurinha dele aqui, ó. Então, na hora de começar a costurar, a gente vai costurar daqui, ó, onde que tá o bolso, que isso aqui não pode deixar aberto. Então, a gente vai vir aqui, ó, costurando do bolso pra baixo, ó. Vai vir aqui pegando meio centímetro acima do bolso e descendo. Com isso aqui aberto, tá? Desce e fecha tudo. Então, depois que a gente fez, a gente vai vir overlockando essa parte toda pra gente abrir a calça e pespontar aqui, tá? Então, vou passar o overlock e a gente pesponta. Então, gente, eu overlockei aqui tudo, ó. Agora, vamos abrir aqui pra vocês verem essa parte aqui, ó. E na hora, a gente vai dobrar essa parte aqui, normal, onde que vai colocar o botão. Botão não, vai colocar a casa, né? Aí, aqui que vai ficar o botão. E aí, na hora de fechar, fechamento, aí tem o fechamento aqui, ó. Que aí, tira e coloca e abre e a pessoa pode usar. E aqui a gente vai bater um pesponto pra ficar topzinho aqui o desenho da lateral, tá? Pesponto é igual pra vocês, é a mesma coisa que dois. Se quiser colocar dois aqui, pode. Vou colocar um só, descendo aqui tudo. Mas agora a gente já tem a parte da lateral que fecha, ó. Aí aqui, ó, fechamento da lateral, tá? Fazer com os dois isso aqui, depois a gente vai fechar as pernas. Então aqui tá o fechamento, pesponto e tudo. Agora a gente vai fechar a perna. Vai fechar a perna assim, fecha ela de um gancho ao outro. E deixa esse aqui, o gancho aberto, que nós vamos enfiar uma perna dentro da outra pra resolver isso aqui. Então, a gente fecha o gancho. Igual eu falei com vocês, aqui tá costurada a lateral. A gente vai fechar, em vez de o gancho da frente com o gancho da frente, a gente vai fechar a outra perna, tá? E deixar elas soltas assim. Aí faz essa costura com a outra perna também, tá? Pra deixar essa parte assim aberta. Então tá aqui, ó, direito e ele na vez. Tá vendo que aqui tem bolso e aqui o bolso. Então um vai bater com o outro. Eu vou enfiar esse aqui na perna. Pra que, tá vendo, ó? Costas com costa bata. E eu vou juntar essas partes aqui, ó. Pala com pala. Juntar o meio com o meio aqui. E organizar aqui o gancho pra gente poder costurar. Então aqui, ó, vou conseguir costurar o gancho das costas e costurar o gancho da frente. Então, gente, depois de alfinetar aqui, ó, pala com pala. Aí ele tá todo alfinetadinho aqui, ó. E as partes dele estão aqui, ó. Então, eu vou fechar isso aqui agora e revirar a calça. Aqui a gente já conseguiu costurar os dois ganchos de uma vez. Aí a gente vai tirar uma perna da outra, passa o overlock aqui e pesponta. Aí nós vamos pespontar aqui, tá? No meio certinho onde que fica aqui, ó. Pra ele ficar bonitinho, pra bater certinho, tá? Overlockar aqui e pespontar em torno do gancho todo. Então, depois que a gente costura, a gente vai fazer o quê? O pesponto. Você pode fazer uma barguilinha falsa aqui ou pespontar direto. Eu não vou fazer barguilinha falsa, não. Eu vou fazer direto, sim. Mas se você quiser fazer, é só você marcar aqui, ó, 4 centímetros, os 15 normal da barguilha e fazer aqui, tá? Aí, a mesma coisa. Duas linhas aqui pra bater com esse aqui. Agora, gente, a gente vai costurar essa parte de cima da jardineira no cós antes de pregar. Então, tá aqui, ó.
direito, o direito da jardineira e o direito aqui, ó. Tanto que tá o direito com o direito. Aí, o que eu fiz? Marquei o meio daqui, igual eu falei com vocês, e marquei o meio daqui pra ficar centralizado. A gente vai passar uma costura aqui e vai pespontar, tá? Passa a costura, pesponta e vai colocar lá no negócio, lá no... Vai colocar o cos na calça, tá? Mas a gente pode deixar o pesponto pra depois que a gente já pesponta todo o cos, que aí fica tudo bonitinho. Então, a gente vai costurar essa parte aqui e já colocar lá na calça. Então, aqui, ó. Depois de costurado, eu sempre gosto de colocar de trás pra depois vir com a frente fechando aqui. Porque aí eu dou umas pespontadas aqui na frente, que caso a pessoa que tá começando agora tem dificuldade, errou aqui, ó. Quer dizer, se a pessoa passar aqui e errar aqui, fica aqui escondido, não vai aparecer. Então, aqui, ó, na frente, ele tá aqui, olha pra você ver, e a parte da frente aqui. A gente vai costurar essa parte aqui, agora a gente vai costurar aqui, ó. Da costura, a gente vai vir com esse aqui. Eu alfinetei aqui porque eu não passei, mas é bom passar. E a gente vai vir dobrando aqui, ó, tá? Mas antes de dobrar aqui, deixa eu tirar só esse pedaço. A gente vai dobrar aqui, ó, e vai virar ele aqui, passar uma costura aqui pra poder ter esse acabamento pra dentro. E ele dobrado assim, na hora de eu virar lá pra frente, o que que acontece? Ele já tá dobradinho, não tem problema. Alfineto aqui. Organizo aqui. E vou seguir a linha daqui, ó. Que é aqui onde que vai terminar o meu cos. Bem aqui, ó, que eu vou pegar, ó. Então aqui, ó, na hora de eu virar, a gente corta esse excesso, é claro. Aí eu arrumo aqui, ó. Ele vai tá certinho aqui, ó. Aí na hora de virar aqui, eu só dobro normal e pesponto aqui. Faço isso com os dois lados. É que eu tenho que arrumar, mas tá tranquilo. Venho, alfineto tudo, passo uma costura em volta toda do cos, tá? Agora que tá tudo alfinetado aqui, olha que bonitinho. A gente vai passar uma costura aqui no cos, pra fechar esse acabamento e fazer o das costas. Então, olha aqui, gente, como é que ficou. Aqui como é que ficou bonitinho. Com essa parte aqui. Agora, a gente vai brincar com o cos das costas, tá? Então, antes de fazer o cos das costas, a gente tem que fazer as alças. Aqui tem 8 centímetros que eu falei pra vocês, porque na hora de costurar ele vai virar 3 centímetros dobradinho assim, ó. Que eu vou cortar, costurar esses 2 centímetros daqui, vai ficar 3. Dobrado. Aí, o que eu vou fazer? Aqui em cima, eu vou passar uma costura, descer e revirar. Na parte de baixo, ele vai ficar sem costura. Aqui tem 90 centímetros. Por que vai ficar sem costura? Porque eu vou alinhavar, dobrar, igual se fosse dobrar com as ferragens, e ver o tamanho que eu realmente quero e cortar o excesso fora, tá? Mas aí, a gente costura aqui e pesponta. Então, aqui, gente, tá a faixa que a gente vai usar. Igual eu falei com vocês, a jardineira, ela é simples. Então, atrás, ela não vai ter aquele pedaço de tecido com essas faixas. Vai ser as faixas saindo ali do próprio cos, tá? Que aí pode fazer uma cruz assim, ó. Que aí pode cruzar, pode fazer reta, tá?
Aí, o que, que eu fiz? Marquei o meio aqui, tá o meio aqui marcado, e três dedos desse pra cá coloquei, e três dedos pra cá coloquei esse aqui. Por quê? Porque como aí tem criança, as costas não é tão larga não, tá? Aqui a faixa tá um pouquinho maior do cos que o normal, então tem que tomar cuidado pra não colocar muito afastado e ficar fora do cinto das costas. Aí a gente vai fazer uma costura ali em cima. Costura ali em cima, a gente vai virar e colocar no cos. Então, eu vou costurar e já vou mostrar pra vocês alfinetado no cos pra gente partir lá do cos, a costura e a finalização da jardineira, tá? E essa jardineira você pode fazer em short, que é o mesmo esquema, só que aí, em vez de você fazer uma calça, você faz um short. Então, tá aqui, ó. Eu falei com vocês, eu gosto de primeiro começar costurando pelas costas. E na hora de virar aqui e dobrar, a gente passa a costura aqui. O acabamento, você terminando ele pela frente, é mais fácil de você fazer um acabamento melhor. Porque se ele der algum problema, ele dá problema lá nas costas, onde ninguém vai ver. E é aqui, ó, onde que tá as faixas. Então, a gente vai costurar aqui pra gente revirar. Tá vendo que eu falei com vocês? Eu sempre deixo, como é cos reta, eu sempre deixo a mais. É muito mais... É melhor, porque é mais fácil sobrar, pra depois a gente tirar do que faltar. Aí aqui a gente vai fechando. Aí a gente já fez assim, igual eu falo com vocês. A gente vai pegar uma parte, vai fazer dessa maneira, pra gente fazer o acabamento daqui. Vai vir e vai dobrar na mesma distância que tá aqui dobrado. Você dobrou bonitinho. Alfineta e vai passar a costura retinha aqui, ó. Traçando dessa parte aqui que vai ser o abotoamento. Faz isso nos dois lados, corta o excesso, corta aqui. E a gente revira pra fazer a costura aqui. Porque isso aqui já vai estar virado, é mais fácil pra acabar. Então, vamos lá. Então tá aqui, ó, tudo alfinetadinho. Aí nós vamos fazer uma costura bonitinha, igual a gente fez da frente. E aqui, se for olhar, só falta a bainha e colocar os botões aqui e arrumar aqui, ó. Então, vamos lá. Vamos finalizar aqui nossa jardineira. Tudo bonitinho aqui. Agora é colocar os passantes aqui, fazer a casa e colocar os botões. Porque a casa ela vai ser na frente. Vai ser uma casa aqui e uma casa aqui. Se você quiser colocar duas mais casas aqui, não tem problema não. No caso de Maitê, pelo tamanho, dá pra colocar duas casas aqui, uma casa aqui e colocar os botões. E a casa que a gente coloca, ela é deitada, tá, gente? Vou colocar elas bonitinhas deitadas com afastamento de 1 centímetro da beirada aqui. Então, gente, aqui, ó, fiz a casa e preguei os botões. Esse botão aqui é de pressão pra casa, que acho que isso que a mulher falou. E aqui em casa a gente não tem aquela máquina pra poder colocar. Eu bato no martelo mesmo. Aí aqui... E aqui ó, atrás, pra vocês verem. Aí agora a gente vai colocar as ferragens, tá? Eu assim, ó, aqui na minha cidade vende, mas você já viu o preço que era. Então eu tava em Belo Horizonte, eu achei um lugar que só vende esse tipo de coisa. Pronto pra cinto, pra bijuteria, pra roupa. Chama Altero. É o único lugar em Belo Horizonte que vende isso. Todo lugar de armarinho que eu ia perguntar disso aqui só falava nessa loja. Então, é a única que tem em Belo Horizonte. Aí nós vamos precisar fazer o quê? Vamos primeiro um compassador. Esse aqui é um pacote que vem 5. Eu só vou precisar de 2. Aí o que, que eu vou fazer? Eu venho aqui e vou passar.
passo ele aqui, tá vendo? Aí eu vou nesse aqui que eu esqueci, acho que é gancho. Vou nele aqui, ó. E faço o quê? A frente dele é isso aqui. Então, arrumo aqui. Pego aqui. Venho. E vou enfiar aqui. Nossa, já tá travando. Aqui, ó. Aí eu venho, arrumo ele assim, ó. Desse jeito, ó. E vou voltar com ele pra cá, ó. Olha, você vê, tá aqui, vou voltar. Vou virar assim, ó. Tá vendo? E vou passar ele aqui. Passar que é o difícil, quando é a segunda vez. Opa! Aí eu passei aqui, ó. Tem ele aqui e tem ele aqui. Passei. Venho aqui, arrumo. De uma maneira que eu vou deixar ele aqui, ó. E vou costurar. Pra eu poder arrumar. Então, venho aqui e vou costurar pra segurar isso aqui. E aqui, ó. A gente corta depois as linhas. Então, aqui, ó. Está a ferragem que eu precisava pra colocar aqui. Depois, ó, prontinho. Viu? Muito legal. Se você quiser, eu coloquei o botão mais em cima, tá? Ai, agora como é que tira? Se você quiser que ele fique assim, ó, você pode colocar o botão mais embaixo. Mas eu não ligo, não. Eu gosto dele assim, ó, com a ferragem aparecendo. Aí pronto, você já colocou o passador, fechou, e aqui nas costas você pode escolher. Eu tô, igual eu falei com vocês, eu tô fazendo mais simples, mas se você quiser fazer o outro, que fecha aqui atrás, que aí você pode fazer ele assim, ou fazer ele cruzado. E é só isso aqui, ó. Agora nós vamos pro tour, pra mostrar como é que ficou dentro e fora do macacão.